27 de setembro de 2023. Hoje é mais um dia especial na Rádio JB Gospel. Todo dia é dia de parabenizar alguém. Você já tem alguém para parabenizar hoje? Não tem? Eu tenho aqui uma pessoa maravilhosa, simpática, uma pessoa trabalhadora, comunicativa, meu colega muito especial que está aniversariando. É uma boa oportunidade para você também juntar-se aqui com a Rádio JB e parabenizá-la. É claro que você vai deixar seus parabéns aí no vídeo, né, para poder ela ler nos comentários e sentir-se muito feliz nesse dia especial. Você que não parabenizou no convite que a gente mandou, parabenize agora aí no vídeo, nos comentários. E aí, Aninha, tudo bem com você? Que bom que mais uma vez nos encontramos aqui na Rádio JB, nesse canal maravilhoso que só comemora aniversários. E tem muita coisa boa aqui nesse canal, não é só aniversário, tem muita coisa boa aqui para enriquecer a sua alma, para satisfazer seu coração. Então, Ana, que bom que mais uma vez Deus nos presenteou com essa amizade maravilhosa, onde a gente pode se alegrar nesse dia tão especial que é o seu aniversário. Eu, JB, oro ao Senhor e peço a Deus que te ilumine, fortaleça a cada dia e que você possa alcançar os seus objetivos e que seus projetos sejam concretizados, que Deus possa te dar condições de concluir e realizar todos os seus sonhos. Parabéns, minha amiga, que a bênção de Deus esteja derramando sobre sua vida hoje, sempre também sobre sua família. Parabéns, nunca pare de lutar e siga cantando, porque o cântico é sinal de quem sabe que é vencedor. Mas cante sempre ao Senhor, porque só Ele é digno de toda honra e glória. É isso aí, minha amiga. Eu quero agradecer a Deus por esse dia especial. Pai querido, nessa data maravilhosa, muito especial, venho a te agradecer pela vida da Ana, que chegou até aqui, completando mais um ano de vida, porque o Senhor a sustentou, a livrou e a abençoou. Obrigado por este dia maravilhoso, obrigado pelo seu amparo, pelo seu cuidado. Continue, ó Deus, abençoando, cumprindo os seus planos na vida dela, para que ela possa continuar sendo uma bênção em nossas vidas e na vida de todos que te cercam. Obrigado, em nome de Jesus. Ana, aqui você já conhece a Rádio JB, porque aqui já é, não sei se é a terceira vez, segunda vez que a gente parabeniza aqui na Rádio JB. E é bom que quando a gente parabeniza os ouvintes e eles vão tendo vários parabéns na Rádio JB, a gente vai vendo, né, o quanto que a gente vai acompanhando a idade das pessoas, a gente vai envelhecendo juntos, é muito legal. Te parabenizando nessa data maravilhosa minha. Quem chegou aqui, os amigos da Rádio JB que você conhece, sempre parabenizando alguém. Aqui tem gente linda, gente querida, como a nossa querida amiga Andréia. Eita glória! Parabéns, princesa, que Deus continue te abençoando e muita paz e saúde para você. Essa Andréinha de Belo Horizonte, uma amiga super especial. Minha amiga Perpétua aqui, outra amiga especial aqui. Oi, Ana, que essa data se repita muitos e muitos anos em sua vida, em nome de Jesus, que você seja próspera, né? Que Deus te abençoe ricamente com toda sorte e bênção, em nome de Jesus. Meus parabéns, Deus o abençoa. Viu, Aninha? Aqui, Aninha, a Paulinha também, uma amiga super especial da Rádio também. São nossas amigas que elas amam, né, os nossos ouvintes e parabenizam mesmo de coração. Parabéns, felicidades, Deus abençoe sua vida, grandemente feliz aniversário. Marisete também lá de Vitória, no Espírito Santo, parabéns, linda. Deus abençoe sua vida, sempre feliz aniversário.
A Janaíne também de São Paulo, uma ouvinte também participante. Parabéns, Ana, muitas felicidades para você e muita saúde. A Edileia de São Paulo é minha prima Ana. Parabéns, feliz aniversário, Ana, que Deus te abençoe sempre. A Rosângela, Ana, de Aracruz, Espírito Santo. Ana é gente demais, de toda parte do Brasil. Seria bom, né, se tivesse mais gente do Brasil aqui parabenizando, mas esses aqui já são pessoas fiéis à rádio também. Parabéns, Ana, que você possa ter muitos anos de vida, abençoados, felizes, e que estes dias futuros sejam todos de harmonia, paz e desejos realizados. Quem também chegou parabenizando você é a Marilda. Parabéns, Ana Chaves. Que Deus te abençoe em seus caminhos. Felicidades. Outra amiga também, sempre ativa na Rádio JB, a Rádio da Alegria. Também chegando aqui, a nossa amiga... Opa, ela não chegou aqui. Ela não chegou aqui. Ainda bem que eu nem falei o nome. Aqui, gente, pensei que ela estava manifestando aqui, deixando mensagem, mas ela não deixou. Mas eu não vou dizer o nome. Aqui chegando a minha irmã Judete Boaventura de Aracruz, Espírito Santo. Ela também é uma ouvinte muito assídua que gosta de parabenizar os ouvintes. Olá, Rádio JB, todos os ouvintes da Rádio JB. Passando aqui mais uma vez para celebrarmos mais uma data de aniversário. Dessa vez é da ouvinte amiga Ana, de Ibirité, Minas Gerais. Parabéns, minha querida, que Deus te dê muitos anos de vida e saúde, muitas felicidades, que Deus abençoe grandemente a sua vida. Quem fala aqui é Judete, a irmã do JB. Um grande abraço, receba o meu carinho aí, tá bom? Feliz aniversário. Ei, Aninha, como é que você tá? Me fala aí, como é que você sentiu com essas mensagens de parabéns de pessoas que você mesmo não conhece, mas dá pra sentir uma alegria, né, Ana? Saber que pessoas que mesmo que nós não conhecem lembram da gente. Seria bom que todos os seus parentes e amigos estivessem aqui também para deixar os parabéns para você, mas a gente vai conseguir captar ainda os amigos de nossos ouvintes para poder deixar parabéns para os seus amigos aqui. Então, minha amiga, sucesso, né, que você quer ouvir, com o Fernandinho, Caminho do Deserto. Vou ver se eu acho essa canção aqui. Se não for o Fernandinho, vai ser com a Soraya Moraes mesmo. Ela canta Caminho do Deserto e tem muitas pessoas que cantam essa canção bonita. Ela tem também em versão inglesa. Então tá aí, Caminho do Deserto, ou com o Fernandinho ou com Soraya Moraes. Deus abençoe. Parabéns, feliz aniversário. Rádio JB, trazendo alegria pra você. Rádio JB. Estás aqui, movendo entre nós. Te adorarei, te adorarei. Estás aqui, mudando destinos. Te adorarei, te adorarei. Estás aqui, operando milagres. Te adorarei, te adorarei. Estás aqui, transformando nossas vidas. Te adorarei, te adorarei. Meu Deus é um Deus de milagres, Deus de promessas, caminho no deserto, luz na escuridão. Meu Deus, esse é quem tu és. Meu Deus é um Deus de milagres, Deus de promessas, caminho no deserto, luz na escuridão. Meu Deus, esse é quem tu és. Estás aqui,
tocando corações. Te adorarei, eu te adorarei. Estás aqui, curando multidão. Te adorarei, te adorarei. Estás aqui, restaurando os corações. Te adorarei, te adorarei. Estás aqui, transformando histórias. Te adorarei, te adorarei. Meu Deus é um Deus de milagres, Deus de promessas, caminho no deserto, luz na escuridão. Meu Deus, esse é quem tu és. Meu Deus é um Deus de milagres, Deus de promessa, caminho no deserto, luz da escuridão. Meu Deus, esse é quem tu és. Esse é quem tu és. Esse é quem tu és. Esse é quem tu és, sim, Senhor. Esse é quem tu és. Enxuga as lágrimas, restaura os corações. Tu és a resposta, Jesus. Enxuga as lágrimas, restaura os corações. Tu és a resposta, Jesus. Meu Deus é um Deus de milagres, Deus de promessas, caminho no deserto, luz na escuridão. Meu Deus, esse é quem tu és. Meu Deus é um Deus de milagres, Deus de promessas, caminho no deserto, luz na escuridão. Meu Deus, esse é quem tu és. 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 Oh. Sim, tu és. Rádio JB, trazendo alegria pra você. Rádio JB.